3:44, usina Agrovale, Juazeiro, Bahia, a pressãozinha aí, cana picada. Oi! Ô, cabine, abotou esse negócio, não vai, né? Tá aí, ó, os reboquinhos, ó. Quem vai subindo ali? Devagarzinho, mas ele tá aí. Olha o tamanho, olha. Da criança. Seis reboque pequeno e quatro grande, trucado. Aí, ó. Vai-se embora.